Chega pra cá, chega pra cá, chegou o dia! Olha só, chegou o dia, você que estava esperando aí, ansioso. Hoje é o dia de Revolução Francesa. Eu lembro muito bem que em várias outras aulas, alguns alunos pediam, né? Professor, eu já estou ansiosa. Por essa aula em Revolução Francesa, já estou esperando o processo revolucionário francês. Hoje é o dia, estamos gravando aqui especialmente para você, aluno do Estúdio com Luiz. Olha só, a gente entende que esse assunto se correlaciona com tantos e tantos outros. Por exemplo, com o Iluminismo, com as revoluções inglesas, com a ascensão da burguesia, com a questão da transição da Idade Média para a Idade Moderna, da Idade Moderna para a Idade Contemporânea. A gente, inclusive, vai ver que a Revolução Francesa foi tão importante que ela representa um marco na, na linha do tempo, e a gente vai entender que marco é esse e que linha do tempo é essa que a gente está falando. Então chegou o um momento, tá? Esse assunto, ao lado do iluminismo, é, eu acho que compõe aí o, o quadro de, de conteúdo programático que mais cai na prova do Enem, tá? Por Eles caem de forma direta e de forma indireta. Como a gente já viu aqui, são assuntos que se correlacionam, que permitem uma transversalidade de abordagem na, na questão... É, cobrada pelo Enem Então vamos compreender hoje aqui Por que, que a Revolução Francesa foi tão importante Em minha visão talvez tenha sido aí a, a, a primeira ou a segunda revolução Mais importante de todos os tempos Eu colocaria ela num, num patamar da Revolução Agrícola Que de fato mudou Todo o cenário, todo o modus operandi Da população humana né? Sem a Revolução Agrícola a gente viveria ainda é, De forma nômade Não de forma sedentária como a gente vive hoje Então eu colocaria A Revolução Agrícola e a Revolução Francesa como processos revolucionários de extrema importância. É claro que a gente teve tantos e tantos outros, mas eu diria que esses dois, assim, eles têm uma, uma relevância muito grande, sobretudo porque promoveram mudanças estruturais. Né? Inclusive, a, o, o próprio conceito de revolução é um movimento de revolta que permite uma mudança essencial, estrutural na sociedade. Qualquer movimento que não gere nenhuma ruptura que não gera nenhuma mudança abrupta de certa forma não é uma revolução é simplesmente uma revolta um movimento de protesto tá? então a revolução francesa ela foi muito importante ela é muito importante até os dias de hoje ela deixou um legado sobretudo um legado na política que assim é imensurável imensurável tudo bem Então também para cá então a gente tem a imagem da revolução francesa foi um processo revolucionário violento, tá? A gente teve outros processos revolucionários que não derramaram nenhuma gota de sangue, como a gente viu na aula passada, a questão da Revolução Gloriosa, aula retrasada na verdade. A gente viu a questão da Revolução Gloriosa, que inclusive tinha esse nome de gloriosa justamente por isso, porque não houve nenhum tipo de conflito. Então a gente consegue perceber que nem todo processo revolucionário ele se configura da mesma maneira. Mas a Revolução Francesa ela teve um processo aí extremamente violento, principalmente na segunda fase, a gente vai entender. Né? Estima-se que mais de 100 mil pessoas morreram guilhotinadas nesse processo revolucionário. E tem uma imagem aí simbolizando né, a construção de uma França que se distanciava de um modelo absoluto monárquico, um modelo... É, ditatorial, autoritário, que não valorizava o povo francês, que de certa forma sobrevivia às custas da mão de obra do terceiro Estado e esse terceiro Estado financiava as regalias e privilégios sociais que o primeiro e o segundo Estado possuíam. Né? Então está em imagem, tá imagem bem simbólica. E aqui eu quero começar né, com aquela questão de sempre uma aula invertida. Eu acho bem interessante a gente promover essas reflexões em você aí de casa. Quem puder, quando a aula estiver é, disponível, coloca lá nos comentários, tá? Você sabe a origem do significado de partida de esquerda e partida de direita? Você sabe de onde surgiu? Ah, uma partida de esquerda. Então, tá partida de direita. Como é que surgiu isso, você sabe? Tá? Então comenta lá, por favor. É, eu vou deixar para explicar isso pro final, vou gerar um clima um clímax aqui para que você fique acompanhando a nossa aula e inclusive durante a aula, de certa forma eu vou respondendo aos poucos, mas quero saber se você sabe aí a origem dos partidos de esquerda e partidos de direita. Só vou dar uma dica aqui. Partido de esquerda e partido de direita não tem nada a ver com partido de oposição e partido de situação. Beleza, já fica a primeira dica, mas a gente vai aprofundar ainda nesse quesito no decorrer da aula, OK? Então tá aí, galera, a Revolução Francesa é considerado um, um dos marcos da história, alterou profundamente a base do poder político, olha só, alterou profundamente, por isso, inclusive, é um processo revolucionário, é isso que eu falei para vocês, devia ser uma mudança estrutural, a base do poder político e social da França, sob o lema Liberté, Égalité e Fraternité, liberdade, igualdade e fraternidade, tá? Lemas, inclusive... Que dialogavam em muito com os princípios iluministas, né? com o liberalismo, com a questão do governo republicano. Então a Revolução Francesa ela está automaticamente inserida no contexto da Era das Luzes, no contexto do século das Luzes, século XVIII. Por isso, esse lima que dialoga, esse lema que de certa forma é um reflexo de toda a ideologia macro perpetrada no cenário europeu pelo iluminismo. Tudo bem? Vamos entender aqui a França pré-revolucionária, né? o contexto, ou melhor, o cenário, o quadro social que possibilitava a ascensão do movimento revolucionário na França. Vamos entender, né? então, França pré-revolucionária. A forma de governo era uma monarquia absolutista, nesse caso em específico, no processo revolucionário. Era o rei Luís XVI, tá? não era o rei Luís XIV. O rei Luís XIV a gente já viu quando a gente estudou absolutismo e formação dos estados modernos. É, o rei Luís XIV era o rei só, esse aqui em questão é o rei Luís XVI. A estrutura social era profundamente desigual e excluía a maioria da população. Em maioria põe a maioria nisso. A gente vai ver já já o quão era a maioria. A sociedade era estamental, rigidamente dividida em ordens, estados... Ou classes, para quem não se lembra, isso é lá no início do nosso conteúdo programático, tá? Uma sociedade estamental uma sociedade baseada no nascimento. para quem não sabe, estamento em latim significa nascimento. Por isso que a gente tem aí testamento, por exemplo, né? Só pra gente se situar. Ok? Então esse é o quadro da França Pré-Revolucionária. E aí, galera, eu quero que vocês entendam uma coisa, olha só, chega pra cá, vamos fazer isso logo de início. Vem comigo, vem comigo aqui, ó. Você mesmo, hein? Ei. Psiu. Vem pra cá. Olha só. Quadro social ou pirâmide social da França pré-revolucionária. Beleza? O que é que a gente precisa compreender aqui é muito básico, muito direto. E ó, por favor, por favor, por favor. Anotem isso, porque isso cai bastante na prova do ENEM. Eu tô praticamente mastigando a prova para você. Olha só. Vamos lá. Isso cai bastante. Então, França pré-revolucionária. Como é que se configurava o quadro social da França antes da Revolução? Antes da Revolução e Clodir. Bom, primeiro, era dividido em três estados. tá? Dividido em três estados. O primeiro estado era o clero. Segundo estado, a nobreza. Terceiro estado, os burgueses. Qual era o lance aqui? Professor, não estou entendendo por que você está falando de pirâmide social. Bom, porque essa pirâmide social, essa divisão. Essa estratificação social baseada em uma sociedade estamental, como assim a gente já viu agora no slide, ela configurou todo um modelo caótico que motivou a eclosão do processo revolucionário francês. A França não teria passado por uma revolução se não houvesse essa estratificação, como a, como a gente viu no slide, de forma desigual. Perceba, olha só: 97% da população era representada pelo terceiro estado, os burgueses. Apenas 3% compunham aí o primeiro e o segundo estado. E qual era o lance aqui, ó? ó? O clero e a nobreza não pagavam impostos. O clero e a nobreza não pagavam impostos. Uma outra observação. Além do terceiro estado cá, com todos os impostos. Ele exercia praticamente a mão de obra total que sustentava a França. Visualmente, olha só, visualmente eu vou dar um bisu aqui para vocês uma dica, uma dica. Olha só, visualmente quando a gente apresenta uma pirâmide social em geografia, em história ou até mesmo em sociologia, disciplinas aí que tem uma, uma característica interdisciplinar, quando a gente apresenta uma pirâmide social, a gente está querendo dizer o seguinte: o que está na base é o que sustenta. Não à toa está na base. Não à toa está na base. A base sustenta todo o sistema é, da França antes da Revolução. Então os burgueses eles pagavam todos os impostos, todos os impostos. Não só burgueses, a gente vai ver que o Terceiro Estado também tinha camponeses, os sans culottes que a gente vai estudar também. Mas botei aqui a classe principal até porque essa é a classe que emerge socialmente após o processo revolucionário, lá com a era napoleônica, com a sessão também de Napoleão, diretório e posteriormente com o consulado. Então a gente precisa entender isso aqui. E aí, para a gente arrematar, galera, olha só, para a gente fechar aqui, para a gente arrematar, esse cenário desigual, esse cenário que a gente está vendo aqui, uma sociedade pautada em uma estratificação estamental, esse cenário desigual motivou, então eu estou dizendo aqui ó, que a principal causa, já estou lançando mão de um, de um conceito, tá? a principal causa da Revolução Francesa foi tá? o cenário desigual, então esse cenário desigual motivou a Revolução Francesa. Beleza? Esse cenário aqui motivou a Revolução Francesa. Ah, tio Bruninho! Ah professor! Cai na prova motivação, causa, consequência? Só cai. Cai e cai bastante. Cai e cai bastante. Tudo bem? Olha só. Então, se cair na prova lá, quais foram as motivações? Como é que a França, a França se configurava antes do processo revolucionário? Por que, que a gente teve né, o estopim da Revolução Francesa é, no quadro europeu, seguindo aí a, a ideologia iluminista? Bom, basicamente por conta desse quadro desigual, pautado aí em um estamento, em uma sociedade estamental. Para vocês terem uma ideia, galera, eu costumo falar isso para os meus alunos, porque é muito bom quando a gente enxerga isso de forma mais prática de forma mais lúdica, por isso que eu faço questão de desenhar essa pirâmide aqui para vocês, para vocês terem uma ideia, galera. Nesse período aí, eu tô falando do século XVIII, 1789, né? Tô falando um período aí ainda pertencente ao final da Idade Moderna, a gente vai ver que isso aí vai transitar com a Idade Contemporânea. É a França, a Revolução Francesa, é justamente esse marco que gera uma ruptura entre a Idade Moderna e o início da Idade Contemporânea. Idade contemporânea, inclusive, que é o segmento histórico que a gente faz parte hoje em dia, que o século XXI se insere. E a gente consegue compreender uma coisa, um detalhe muito importante, que é o que eu costumo falar para os meus alunos, para a gente vislumbrar o quão era desigual. Para vocês terem uma ideia, nesses 97% aqui do, do terceiro estado, basicamente metade vivia em situação de rua, galera. Não tinham o que comer. Metade não tinha o que comer, vivia em situação de rua. Um grande detalhe os nobres o clero e principalmente a família obviamente né do, do monarca Luiz XVI gozavam de privilégios sociais e sobretudo financeiros é, não sei se vocês já tiveram a oportunidade mas sempre fica a dica eu sempre costumo falar isso porque eu acho que sonhar não custa nada e quando a gente sonha a gente busca realizar esse sonho mas não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ir em Paris de ir no Palácio de Versalhes Pra vocês terem uma ideia, dizem que até aquele, aquela, aquele metal que envolve o papel higiênico dos banheiros era de ouro. Imagine. Não sei como é o nome daquilo. O produção sabe como é o nome disso? Ninguém não sabe o nome disso, né? O, o metal que envolve o papel higiênico, aquele metal ali que aqui no, no Brasil ele é de coloração prateada. No Palácio de Versalhes era de ouro. Ah, sim. Que você pendura o papel higiênico. Pendura o papel higiênico. Eu, eu, eu só Suporte de papel higiênico, a produção falou, tá falado, olha só. Imagine vocês, enquanto que boa parte da população francesa vivia em situação de rua, não tinha o que comer, cara, nas ruas de Paris, passando frio, fome, até o suporte de papel higiênico do Rei Luís XVI era de ouro, cara. E você consegue ver isso? Tem um. Tem um tour virtual, se eu não me engano, um site com um tour virtual pelo Palácio de Versalhes e também o Museu do Louvre é um tour virtual se você jogar lá na internet a gente consegue ver os aposentos né, é, pertencentes ao, ao Palácio de Versalhes eu nunca, nunca fui espero um dia aí tenho esperança ainda a esperança é a última que morre e enfim só para vocês compreenderem né para vocês vislumbrarem na prática como como é, havia uma desigualdade acentuada na sociedade francesa antes do processo revolucionário né? é assim Praticamente o, o tamanho o tamanho do, do jardim do do palácio de versalhes é, de certa forma serviria para para abrigar nossa milhares de de, de parisienses, milhares de, de franceses tá sem exagero sem exagero ok então tudo bem a gente falou por aqui frança pré-revolucionária, corta pra mim Percival, corta pra mim Vamos falar de mais uma classe social que compunha aí também o terceiro estado, né? Os sans-couillots. Eram artesãos, trabalhadores e até pequenos proprietários que viviam nos arredores de Paris. Recebiam esse nome porque não usava os elegantes calções que a nobreza vestia, mas uma calça de algodão grosseira, uma calça ó, que deixava de certa forma abaulado aqui a cintura, a região do quadril. Por isso era sans-couillot. Significa sem culote, tá? Só para vocês compreenderem. E por que, que eu costumo falar deles? Porque eles exerceram um papel de extrema importância no processo revolucionário francês. Ah, automaticamente, eles sofriam, uma, de certa forma, um, uma segregação social, né? um desprivilégio social. Eles não tinham nenhum tipo de direito, arcavam com um custo tributário muito alto. E aí, eles foram, de certa forma, a classe, obviamente, aliada às burgueses, e alguns, inclusive, eram burgueses, porque, é, como, conforme a gente viu aí eram pequenos proprietários, às vezes trabalhavam com o comércio, né? Eles, de certa forma, foram os principais é, é, personagens e motivadores do processo revolucionário francês. Só pra gente compreender, e eles compunham aí, tá, o terceiro estado, o terceiro estado. Beleza? Uma imagem aí, simbólica muito clássica, galera, muito clássica. Essa imagem inclusive já caiu no ENEM em 2000 e 2000 e... Enfim, não vou lembrar do ano aqui, não vou dar informação equivocada para vocês, mas já caiu na prova do Enem, e não é tão longe, tá? Já caiu na prova do Enem essa imagem. Olha só, essa imagem representa de uma outra maneira, de uma maneira mais é, irônica e lúdica, a pirâmide social da França. O primeiro e o segundo estado sobrecarregando o terceiro estado. Percebam que o terceiro estado já está sendo representado por um idoso, ele já está assim, ó, corcunda, porque ele não aguenta mais ser sobrecarregado pelo, pela, negligência, né, pela negligência econômica do primeiro e segundo estado. Se o terceiro estado sustentava toda a França, era a base, ele estava sustentando aí o primeiro e o segundo estado. Então a gente tem aí essa, essa charge bem bem interessante. Né? Minhas costas não aguentam mais esse peso. Isso aí simboliza a França antes da Revolução. Esse aqui é o símbolo da França antes do processo revolucionário. De certa forma é outra maneira de configurar tá? o que a gente acabou de ver no quadro agora que é a divisão estratificada na sociedade francesa. Tudo bem, beleza? Cinco segundos para molhar a palavra aqui, olha só, fases do processo revolucionário. Basicamente tivemos três fases do processo revolucionário a primeira conhecida como monarquia constitucional conhecida como monarquia constitucional a segunda como convenção nacional ou república jacobina e a terceira como fase do diretório tá que aí entra a figura de Napoleão Bonaparte a gente vai entender detalhadamente cada etapa desse processo revolucionário e a gente vai começar obviamente <laughs> pela primeira fase né é, a gente vai começar pelo início sendo redundante aí e em 1789, abril de 1789 houve uma convocação dos Estados Gerais, né? Essa convocação dos Estados Gerais lá no, no na Assembleia Francesa, né, colocava é, os três estados, o primeiro, o segundo e o terceiro, é, em, em uma linha de debate. Qual era o grande lance aqui, né? Qual qual é o, o grande o grande chave para a grande chave para o entendimento é, do início do processo revolucionário. Vejam bem, além de tudo isso que a gente viu no quadro caótico da sociedade francesa, o, o voto, o voto e o veto também, né? O poder de voto era pautado por estado. Como assim, professor? Eu não entendi. Era um voto por estado. Não era um voto por cabeça. Não era um voto per capita. Não era um voto individual. Então significava dizer que 97% da população. Olha como era de desigual. Significava dizer que 97% da população tinha direito a um voto, enquanto que 3% tinha direito a dois votos, porque o primeiro estado tinha um voto e o segundo estado também tinha um voto. Então eram dois contra um. Isso implica automaticamente que qualquer decisão é, que favorecesse a camada mais baixa, o terceiro estado, seria vetada, porque o primeiro e o segundo estado iriam, né, de certa forma, vetar. Em que pese qualquer decisão, qualquer medida que favorecesse a elite social da França seria aprovada porque o primeiro, estado, primeiro e o segundo Estado eh, tinham direito a dois votos. Né? Então imagine isso daí. Isso foi eh, colocado em, em, em pauta nessa convocação dos Estados Gerais. Aí houve uma tentativa de estabelecer uma monarquia parlamentar, uma monarquia constitucional, como era na Inglaterra um rei que obedecesse a uma constituição e essa constituição seria implementada pelo terceiro estado então houve essa de início né, na primeira fase houve essa tentativa mas a gente, não deu certo porque o rei o rei Luís XVI ele entendia que ele tinha um poder absoluto e cara eu acho eu concordo muito cara eu concordo muito com Montesquieu Montesquieu falava que o poder absoluto corrompe mais ainda toda pessoa que é é, revestida de um poder máximo, ela não vai querer perder esse poder. Ela não vai querer, porque parece que o poder literalmente sobe a cabeça e ele vai dizer: Não, eu mandava na França inteira, eu moro no Palácio de Versalhes, eu agora vou obedecer a uma constituição feita pelos burgueses? Não vou. E a gente vai entender essa transição da primeira para a segunda fase. Antes disso, eu quero falar aqui para vocês: ó, tá vindo aí a reunião dos Estados Gerais? Essa imagem aqui, ó, clássica, clássica, tá vendo? Percebam o seguinte, a gente tem lá em cima né, uh, os nobres, sobretudo o rei na cadeira lá em cima. E aí vejam bem, eu vou falar para vocês, ó, vejam bem, daí, daí surge daí surge o conceito de partido de esquerda e partido de direita. Daí surge a concepção política de esquerda e a concepção política de direita. Percebam o seguinte, eu vou falar aqui para vocês, ó. Os os burgueses do Terceiro Estado eram divididos em Jacobinos e Girondinos. Os Jacobinos eles eram mais radicais e os Girondinos eles eram mais moderados ou conservadores. Vou repetir, Jacobinos e Girondinos. Os Jacobinos eles eram mais radicais, mais extremistas. Ambos ambos Terceiro Estado, tá? E os Girondinos eles eram mais Conservadores. O grande detalhe aqui é o seguinte, presta atenção no que eu vou falar. As pessoas que se situavam à esquerda do rei eram pessoas que queriam um processo revolucionário, que queriam uma mudança, uma mudança estrutural na sociedade. As pessoas que se situavam à direita do rei eram pessoas que queriam a manutenção do regime absolutista, como foi o caso da primeira fase do processo revolucionário francês. Eles não extinguiram o processo, eles não extinguiram a forma de governo absoluta, simplesmente eles tentaram flexibilizar, fazer com que o rei passasse a obedecer uma Constituição. Logo, eu estou falando para você o seguinte, claro que eu não vou entrar em polêmica em questão da prática de hoje em dia, partido X, partido Y, não é essa a intenção aqui. A intenção é você entender que os partidos de esquerda têm por viés ideológico uma mudança em sua plataforma política, uma mudança estrutural, né? O partido de esquerda ele tem por viés ideológico, tem por objetivo estabelecer uma mudança no status quo da sociedade, e os partidos de direita têm um viés ideológico de manutenção da forma de governo, de manutenção das estruturas sociais, conservação, tá? Ah, professor, mas o partido X é de esquerda, e defesa... não esse é esse o caso que a gente está falando da teoria do nascimento, tá? como os partidos é, é, se desenvolvem hoje em dia aí, é, ou, aí são outros 500 aí a gente de repente pode marcar uma aula falando sobre debate político aí são outros 500 mas a ideia aqui é entender a origem porque isso é cobrado principalmente em sociologia e história tá origem do partido de esquerda e partido de direita em outros vestibulares também mas sobretudo no enem beleza só para gente se situar aqui essa imagem aqui é uma imagem clássica a imagem clássica. Inclusive se vocês perceberem, se vocês perceberem, a esquerda, a esquerda do rei, é... tinha mais gente, tinha mais gente. Tudo bem. A direita do rei ficava de certa forma a, a, a minoria da população. Claro que aí é só um quantitativo representativo, A sociedade francesa era muito maior, mas está falando aí apenas da convocação dos estados, dos principais líderes dos estados, né? E aí a gente consegue perceber que a esquerda do rei, mesmo não sendo a parte vitoriosa na primeira fase, né, a esquerda ainda era a, a parte majoritária. Tudo bem? Essa imagem aí é extremamente simbólica e representativa do quadro desigual da França também. E aí, galera? 14 de julho de 1789. <coughs> Perdão. 14 de julho de 1789. Tomada da Bastilha, feriado nacional na França, tem festa lá no Arco do Triunfo, né, na Champs-Élysées, perto ali da Torre Eiffel, tem uma festa em Paris, uma festa na França. Tomada da Bastilha. O que, é que eu quero falar para vocês? toma nota, já é, escreve isso aí, porque isso também cai bastante nas provas de história. A tomada da Bastilha marca o início do processo revolucionário francês. Ah, professor, foi aí que começou a, a, a Revolução Francesa foi. E vou além, vou além, olha só. A tomada da Bastilha em 14 de julho de 1789 marca o início da idade contemporânea. A partir dessa data, não era mais a idade moderna, era a idade contemporânea. Olha que fantástico! Olha que fantástico! Eu falei para vocês várias vezes, a história é fascinante. Compreender essa, esse processo de transição das idades, das eras. Né, dos fatos, da sucessão dos fatos históricos, para mim é, é de longe a coisa mais fascinante de história. Percebam, por que, que a Revolução Francesa foi tão importante? Lembra que eu falei isso lá no início que a gente ia entender? Por que, que a Revolução Francesa foi tão importante a tal ponto de gerar uma ruptura em uma idade proposta aí na linha do tempo? Bom, porque a idade moderna ela tem por característica, olha só, a idade moderna ela tem por característica o, a forma de governo absolutista monárquica. Então, se a Revolução Francesa destitui a monarquia na França, que, por sinal, durante o Absolutismo e o Rei Luís XIV, foi o modelo mais forte, mais centralizador da Europa, se a França está destituindo, está acabando, de forma bem, bem intensa, né, com a, o Absolutismo monárquico, ela está acabando com a Idade Moderna. Olha que fantástico! As transições históricas, elas são... Provenientes, elas são, elas são decorrentes de mudanças que geram uma, uma mudança estrutural né, nas características principais de uma idade. Olha só, a Idade Média deixou de ser Idade Média, porque é, majoritariamente durante aí um milênio da Idade Média, durante aí, dez séculos da Idade Média, a Idade Média se organizava at at através do feudalismo através da ruralização dos feudos. Então, quando começou a surgir os primeiros burgos, o renascimento urbano, quando começou a surgir o comércio, que não era algo forte na Idade Média, principalmente na Alta Idade Média, a gente tem aí uma nova era, uma novidade que é a Idade Moderna. A mesma coisa, passa a Idade Moderna, se configura sob um égide, um égide absolutista monárquica, e aí a gente tem a destituição dessa forma de governo, pautada aí, obviamente no Iluminismo, em uma ideologia que previa um governo mais próximo do povo, mais republicano. Aí a gente tem essa destituição e aí a gente tem também uma ruptura que deixa de lado o regime monárquico que agora a gente tem um processo revolucionário francês que vai eliminar o absolutismo na França, principalmente a partir dessa data, 14 de julho de 1789, que por sinal está chegando, hein? 14 de julho está chegando. Preste atenção aos jornais que certamente a gente vai ver aí a festividade do povo francês em 14 de julho. Olha só, o é, que mais que eu quero falar para vocês sobre isso? Olha só, é, a baixia para quem não sabe era uma prisão que o rei mandava todos os opositores do regime monárquico. Então, de certa forma, derrubar a baixia era derrubar o rei indiretamente. Era dizer, ó, todos os, os seus opositores Todo o seu poder, todo o seu autoritarismo, toda a sua arbitrariedade, a gente está acabando quando a gente derruba a Bastilha. E olha só, para além desse fato simbólico, que era tomar a Bastilha, libertar os prisioneiros inimigos do rei, é de certa forma libertar o povo da arbitrariedade, do autoritarismo do, do rei Luís XVI, para além disso tudo, a gente tinha também a questão que os revolucionários foram pegar pólvora, pólvora, para poder armar, né, se armar e de certa forma é, combater aí os desmandos do rei e efetivar, consolidar o processo revolucionário francês que eu falei para vocês que foi extremamente violento. Então a tomada da Bastilha foi o fato mais importante do processo revolucionário francês, não à toa marca o início da Revolução Francesa. Beleza? A gente tem a segunda fase, já falei para vocês a primeira fase, a questão da monarquia constitucional, o rei ele não aceita seguir a Constituição e aí ele tenta fugir, ele tenta fugir para Áustria, mas aí ele é pego, ele é capturado por Maximilien Robespierre, que vai ser, inclusive, o personagem principal dessa segunda fase aqui, e ele é guilhotinado. A partir da, do, do, da morte do rei Luís XVI, é, a gente tem a segunda fase. Lembrem que a primeira fase foi liderada pelos girondinos, porque havia aí um acordo, né, uma tentativa de aproximação da monarquia da monarquia com a burguesia. Agora a gente tem aí a segunda fase, né, a gente tem a segunda fase com o regime do terror. Por que essa fase, ou convenção nacional, ou também regime do terror, ou fase do terror, possui essa nomenclatura? Porque, galera, Robespierre, que era um líder do terceiro estado, líder dos burgueses, só que ele era um líder jacobino, ou seja, se ele era jacobino, ele era mais radical, mais extremista, né? Ele era um advogado, um jurista extremamente capacitado do ponto de vista intelectual. É, ele vai, de certa forma, olha só o que eu falei para vocês ainda há pouco, ele vai é, é, se corromper com o poder. Ele chega ao poder com a República Jacobina, com a Convenção Nacional, e como ele passa a mandar na França, de certa forma, paradoxalmente, ele vai implementar na sociedade francesa os mesmos atos que ele condenava do rei Luís XVI. Então, para vocês terem uma ideia... Ele manda criar uma, um elemento né, que era a guilhotina, aí, esse, esse artefato, que na visão de Robespierre, era uma morte que servia de exemplo para os outros. Então ele manda guilhotinar o rei Luís XVI. E a questão é que ele perde completamente a passada, né, ele perde o filho, um time. E aí, qualquer pessoa que ele achasse ou que alguém acusasse, ah, ali é contrário aos Jacobinos, é contrário ao processo revolucionário francês, ele mandava matar. Guilhotinar. Já falei para vocês, estima-se que mais de 100 mil pessoas morreram guilhotinadas nessa fase. Mais de 100 mil pessoas, Eu não tô falando 100 pessoas, tô falando mais de 100 mil pessoas. E aí cai, uma, cai bastante na prova do Enem Uma contradição inerente Inclusive cai com essa nomenclatura Apresente né, nas na alternativas abaixo Indica nas alternativas abaixo Uma contradição inerente ao processo revolucionário francês Contradição era essa Robespierre, líder do terceiro estado Dos burgueses é, Que Combateu todo o autoritarismo Do absolutismo Do absolutismo monárquico Ele também vai implementar de certa forma aí, um governo autoritário, e ele vai ser, olha só, guilhotinado. Ele manda criar a guilhotina, quem criou a guilhotina foi um francês chamado Hierome Guilhotin, por isso esse nome guilhotina, mas ele manda criar a guilhotina, certo? É, enfim, manda matar de forma também arbitrária mais de 100 mil pessoas, e aí a população fala assim, não, ele tá literalmente agindo como o rei estava agindo também, ele está viajando, né? Ele perdeu a linha, ele não liga mais para o povo, ele não liga, ele esqueceu dos anseios populares do terceiro estado. Ele também precisa ser guilhotinado e ele é capturado é, e é guilhotinado, ok? E a gente tem essa, essa fase do terror configurada justamente pelos desmandos e pela contradição política implementada na República Jacobina ou na Convenção Nacional, principalmente por essa figura chamada Robespierre, beleza? Tudo certo? Tudo tranquilo, eu... Vamos lá, 5 segundos. Eu confesso que eu acho que é a aula que eu mais gosto de, de ensinar a Revolução Francesa. Muito valeu. É muito importante, cara, a Revolução Francesa. É, é é algo que, apesar de ser lá do século XVIII, é muito vivo em nosso imaginário, é muito vivo em nosso cotidiano. Cara, assim, é um legado absurdo. Imagine a gente entender a partir de esquerda, a partir de direita. Olha só o que eu vou falar para vocês, foi a revolução, não falei ainda, né? Foi a revolução que pela primeira vez na história consolidou de fato, não é uma mudança, uma mudança, enfim, é, não, é uma mudança absurda, tá? Foi a primeira revolução que consolidou de fato, de fato, uma inversão nas camadas sociais. Isso nunca aconteceu no Brasil, por exemplo. Desde que o Brasil é Brasil, desde lá no período colonial, a elite continua sendo elite e a camada popular continua sendo a camada popular. Nunca houve um processo revolucionário no Brasil. Beleza? Nunca houve, olha o que eu tô falando pra vocês: nunca houve um processo revolucionário no Brasil porque as classes sociais continuam se situando na mesma hierarquia social, no mesmo patamar social. Na França, não, galera, eu acho isso fantástico. A burguesia, após o processo revolucionário francês, principalmente aqui, ó, após a, a, o golpe de 18 Brumário, né, o, o golpe de Estado implementado por Napoleão Bonaparte, a burguesia passou a ser vista de uma outra forma. Enquanto que a burguesia, a gente viu que era pobre, vivia em situação de rua, a burguesia, inclusive, é, não tinha nenhum tipo de privilégio, não tinha direito a voto per capita. Essa burguesia aqui, no quadro, é, no quadro social da França, era secundarizada, né? não era priorizada, essa burguesia hoje em dia é a classe social, e cara, isso é muito fantástico, é a classe social mais poderosa do mundo. Do mundo! Cara, hoje em dia, a burguesia, e a gente inclusive entende o conceito de burguesia a partir da, é, da classe social que detém os meios de produção, tá é uma definição marxista, mas a gente consegue entender, galera, cara, eu acho isso fantástico, de verdade, a gente consegue entender que a partir desse processo revolucionário francês, houve uma Inversão das classes sociais. O terceiro estado que ocupava a base agora ocupa o topo da pirâmide do mundo. Não estou falando da França do mundo. Olha como foi importante o processo revolucionário francês. Se hoje a gente consegue fazer uma referência, uma alusão a Fulano é burguês, a gente está falando que Fulano é muito rico, que provavelmente não trabalha nada, né? Que, enfim, não liga para muita coisa, não liga para questões sociais. Se hoje a gente tem essa visão da burguesia Imagine se hoje a gente tem essa visão da burguesia, a burguesia outrora, nada se parecia com essa com esse imaginário que a gente tem hoje em dia. Inclusive, na semana de arte moderna tem tem um poema, se eu não me engano é de Oswald de Andrade, ou Mário de Andrade, me perdoe se eu estiver <coughs> errando aqui o nome, mas é Ode ao Burguês. É um poema muito muito interessante. Critica justamente né, os privilégios da burguesia, critica o desinteresse da burguesia por questões sociais. Cara, tudo que a gente imagina hoje da burguesia é um fruto do processo revolucionário francês, é uma consequência. Porque antes da França entrar nesse processo revolucionário, a burguesia era é, secundarizada, a burguesia era pobre, galera. Não tinha, não tinha associação do burguês com riqueza. Cara, hoje a gente não consegue imaginar essa classe social pobre. Fala a verdade, ninguém consegue imaginar um burguês pobre. Né? Não tem, não tem é, é, elementos que norteia esse pensamento, que norteiem esse nosso imaginário. Mas saibam que antes da França Revolucionária, né, isso era o cenário nítido da burguesia no quadro social. Beleza, então a gente tem aí a terceira fase, o Diretório, Golpe 18, Brumário, Napoleão aparece. Lembrem que a primeira e a segunda fase, a primeira fase... Ela foi liderada por Girondinos. Logo foi uma fase que tentou flexibilizar aí, é, é, a relação com a monarquia, com o rei. Não deu certo. A segunda fase também não deu certo porque foi extremamente radical. Surge uma figura, uma, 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 terceira, uma terceira, linha e um terceiro viés que era Napoleão Bonaparte. Napoleão Bonaparte, para vocês terem ideia, ele foi o general mais novo da história de todos os exércitos. Não é só do exército francês não. Ele com 24 anos, com 24 anos ele já era general do exército francês. Tudo bem que ele estudou em uma escola é, é, durante sua adolescência e sua infância em uma escola militar e tal. Mas, cara, isso assim é, é algo que eu particularmente não conheço em nenhum outro fato histórico. Né? Um, um cara chegar ao cargo de general com 24 anos. Com 24 anos, isso assim é absurdo. E ele não chegou, galera, é, é, porque alguém colocou ele lá, ele chegou. Porque ele era um estrategista exímio do ponto de vista militar. Então, ele chegou por méritos. por méritos. Né? É... E aí, ele era visto como uma grande solução para o processo revolucionário francês. Porque ele não era nem de extrema é, é, esquerda, ele não era extremamente radical, ele também não queria um acordo com o rei. Ele, em determinado momento, ele... Ele era elitista em determinado momento. Ele era popular, né? E aí ele era visto como, de certa forma, um equilíbrio que se fazia necessário nesse final aí do processo revolucionário francês. Ele implementa o diretório. Né? Implementa o diretório depois ele implementa o golpe de 18 brumário. Brumário, para quem não sabe, significa um mês, em, um mês em francês. É um mês que se entende de outubro a novembro, tá? Então, outubro a novembro ao mês de brumário, o mês das brumas na, na França e aí tem, a gente tem o terceira fase do diretório ele de certa forma consegue conciliar a classe burguesa consegue conciliar o terceiro estado e a partir do momento que ele entra no poder o terceiro estado já emerge e passa a ser é, o estado privilegiado do ponto de vista social beleza tudo bem Vamos lá para a parte prática para a gente arrematar isso aqui com chave de ouro a gente já viu aqui as três fases da, da Revolução Francesa primeira segunda e terceira fase e agora a gente vai ver como é como isso é cobrado nas provas do Enem ok para o historiador todos os acontecimentos mesmo os remotos têm atualidade de vida eu falei para vocês inclusive que a França que a, a Revolução Francesa cara ela reverbera até os dias de hoje né? então tá dizendo aí tem atualidade de vida mas isso é ainda mais verdadeiro no caso da Revolução Francesa de 1789, que transformou o modo de vida até daqueles que pouco pouco souberam ou sabem sobre ela até hoje em dia. Esse é isso que eu falei para vocês. Mesmo que você não saiba nada da Revolução Francesa, quer dizer que você não soubesse, porque agora você já sabe, tá? Ela é muito viva em, em nosso cotidiano. É, não será exagero dizer que ela ajudou a dar forma ao mundo assim, contemporâneo, moldando instituições e os ideais que nos animam. E que consideramos universais, ok. Jorge Grespan Revolução Francesa e Iluminismo. <coughs> Perdão, vamos lá. Sobre a Revolução Francesa, é correto afirmar alternativa: a, a Revolução Francesa ocorreu em meio a uma crise econômica e foi produto de revoltas de burgueses, camponeses e trabalhadores urbanos. Galera, olha só, matamos já de cara, né? Matamos já de cara. Isso aí é a definição do processo revolucionário francês. Só pra a gente compreender que as outras, a Revolução Francesa é considerada a primeira revolução comunista. Galera, não foi comunista em momento nenhum, né? em momento algum. Pelo contrário, era uma revolução burguesa, capitalista, liberalista. Inclusive, após a, a ascensão de Napoleão, ele vai implementar uma um processo de industrialização da França, tá? Nada tinha que ver com o comunismo. É, foi uma revolução, a letra C, foi uma revolução comandada por Napoleão Bonaparte, que influenciada pelo iluminismo, organizou um golpe de estado. Contra Luís XVI. Olha só, não foi comandada por Napoleão Bonaparte. Napoleão Bonaparte só finaliza o processo revolucionário francês. Cuidado, porque isso aí é uma pegadinha. Muita gente marcaria essa. Não é o seu caso, porque você é um homem preparado aqui do estúdio com o Luiz. Próxima a Revolução Francesa. Foi um movimento caracterizado pelo terror, organizado pelo revolucionário Robespierre em apoio ao absolutismo de Luís XVI. Apoio ao absolutismo. A fase do terror, inclusive, era chamada de fase do terror porque ele mandou guilhotinar o rei. Então, não houve um apoio. Última, trata-se de uma revolução burguesa inspirada no iluminismo e comandada por Robespierre, na qual Kizar Nicolau II foi executado na guilhotina. Ele misturou tudo aqui, tá? Estaria correto se não tivesse Kizar Nicolau. O Kizar Nicolau II, ele era o imperador da, da Rússia em 1917. Beleza? Então, a alternativa correta é a alternativa A. Olha só, tem aí mais alguns exercícios para vocês, tá? Eu vou finalizar por aqui. Vou deixar o gabarito aqui para vocês olharem. Não deixem de fazer, galera. Não deixem de fazer. Tem uma dica aqui ó, só pra gente arrematar também. Para quem gosta de videogame, né? Gosta aí de console. Essa assim é, Squid e Unity. É um jogo de videogame que fala sobre a Revolução Francesa. Basicamente, você tem que vencer as etapas, as fases, para conseguir consolidar esse processo revolucionário francês. Fica a dica aqui do canal, tá? Tá aí o gabarito. Tá aí o gabarito. Nos sigam nas redes sociais, beleza? Mais uma vez foi um prazer estar aqui com vocês. Comentem lá, curtam, compartilhem, tá? Comentem lá no chat a questão da, da partida esquerda, partida direita. E até a próxima. Espero que tenham gostado. Valeu! Tamo junto!